Boa noite, galera. Tudo bem? Pizza caseira, sábado aqui em casa. Não foi eu que fiz, foi o Sandro e o Cristóvão. Que tal, Sandro? Essa pizza tá boa? Excelente. Que você acha dessa pizza que vocês fizeram? Maravilhosa. Suco de manga com pera, banana. Taquinho, suquinho de manga com pera e banana. Aqui são as pizzas com uma massa caseira que eles fizeram no liquidificador. E que tal, Cristóvão? Essa pizza tá boa? Tá boa. Muito bom. De 0 a 10, que nota você dá? 8. 8? O que que faltou então para ser 10? A massa tá assim, olha lá. Meio molinha, mas podia estar mais dura, né? E você, Sandro, o que que você acha? Pra mim eu vou dar 10, que eu só escolhi o vídeo pra elaboração da massa e do recheio. Crocância, sabor. Tá Tá boa. boa? E eu vou provar agora para ver se essa pizza tá boa mesmo ou não. E o que que vocês colocaram nessa pizza? Só vai tomar Tomate. azeitona, Tomates. berinjela, Berinjela, queijo, queijo, frango, os linguiça, cogumelos, presunto, que mais? azeite, Chouriço, sal. azeite, sal, Orégano. orégano. Muito orégano. Vamos lá provar essa gostosura para ver se tá boa mesmo. Eles já estão provando, eu ainda não provei. Vou provar agora. E até mais. Depois eu já falo com vocês, tá bem? Beijo a Faz todos. o vídeo e não comas. Abraço e bom fim de semana.